Diga à vanguarda que se quiserem guerreiros melhores nas linhas de frente, eles precisam me dar tempo. Quando a Legião Vermelha atacou, quase nos custou tudo. Foi preciso um milagre para nos salvar. O despertar do viajante. Este é o nosso novo começo. Os mapas estão em branco. As regras se foram. Só sabemos que precisamos nos tornar melhores. Este pequeno canto do cosmo é o único lugar que é nosso para sempre. E o universo nos observa com olhos invejosos. Nós provamos que podemos combater ameaças de além das estrelas. Mas agora há coisas se agitando sob nossos pés, provocadas pela luz do viajante. Nossa guerra está só começando. Rochas sinistras, robôs assassinos, gente em perigo. Sério, vocês não estão cansados disso? A fadiga é uma distração ao nosso propósito. Reclamações também. Ih, eu nem comecei a reclamar ainda. Ai! Ui! Agora eu tô reclamando. Foco, Sagira. Mãos ao alto, grandalhão. Ah, Lafacel! Precisa de ajuda? De novo? Pode deixar, obrigado. Então? Osiris! O que você viu? Espera aí! Eu achava que... Ai, cara! Boa fora! Distância média! De nada, viu? Olha, não dá pra não notar que mesmo com toda a realidade pra explorar, você sempre escolhe os lugares que eles atiram na gente. Não podemos ficar aqui. Se os Vex triunfarem, será o fim de tudo. Ele pode ver sua luz. Você tem que ir. Me vem, não vou deixar você. Sem mim, não tem volta. Se eu não detiver os Vex, não haverá lugar nenhum para voltarmos. Faço isso por nós dois. Nem vem que... Osiris!
Guardião, obrigada por vir. Temos novas informações sobre Mercúrio. Relatos estranhos dos cultistas que ainda se agarram ao que resta do planeta. Geralmente, eu ignoraria as teorias conspiratórias deles. Mas um dos meus ocultos me trouxe... isto. Um fantasma morto? Ela não está morta. O nome dela é Sagira. Eu a conheço há muito tempo. E o guardião dela. Osíris. O Osíris? O mais poderoso dos guardiões? O herói das seis frontes? O Zavala antes do Zavala? Zavala não ficaria feliz em ouvir isso de você. A maioria dos guardiões nem fala o nome de Osíris. Ele foi o único comandante da vanguarda exilado da cidade. E o homem que me ensinou o que significa ser uma arcana. Achamos Sagira em Mercúrio. E ao mesmo tempo, a atividade Vex na área aumentou exponencialmente. E você acha que o Osíris pode estar envolvido? Eu preciso saber o que aconteceu. Mesmo que a vanguarda queira esquecê-lo. Quando eu perdi minha luz, eu não tinha mais nada. Eu estava vazia. Então você foi até a Io e me ajudou a encontrar meu caminho. Preciso daquele amigo de novo, guardião. Vá até Mercúrio. Leve Sagira com você. Os adeptos de Osíris, os poucos que restam, talvez possam explicar a presença dela. E por enquanto, vamos manter isso entre nós. Não quero ter que te jogar desta muralha. É, isso foi uma piada, né? Isso foi uma piada. O viajante transformou Mercúrio em um grande jardim. Era um paraíso, até os Vex chegarem. Os Vex substituíram o núcleo do planeta por suas próprias máquinas. Nós a chamamos de Floresta Infinita. Um labirinto de realidades em expansão constante. Os caminhos nunca são os mesmos. Ninguém nunca escapou. Era a obsessão do Osíris. Bem-vindo a Mercúrio, Guardião. Os sinais me disseram que viria. Coincidência. A gente também seguiu sinais até aqui. E com sinais quero dizer fatos. Isso também é um sinal. Eu sou o irmão Vance dos Adeptos de Osíris, zelador do farol e oráculo das profecias perdidas. Portal Vex perto da sua localização. O Osíris passou anos o estudando. Ele estava convencido de que era a entrada para a Floresta Infinita. Se ainda é possível encontrarmos Osíris, precisamos abrir aquele portal. Ikora Rey, maior aluna de Osíris. Irmão Vance, maior fã de Osíris.
trouxe até mim, seu servo mais fiel. Considerando que você venera um homem que questiona tudo, estou surpresa de ver o quão bem a fé lhe serve. Os Vex estão batendo na porta. O Osiris não retornou. A fé é tudo o que me resta. O portal da Floresta Infinita. Um lugar de onde ninguém nunca voltou. Nem mesmo o Osiris. Não dá pra gente passar. Se a fantasma do Osiris estivesse acordada, talvez ela pudesse ajudar. Osiris, nos ajude. Vocês estão com a fantasma dele? Sagira? Por favor. Por favor, traga ela até mim. Thank you.
Acaba com aquele módulo. Vex de variadas linhas do tempo estão convergindo em Mercúrio. Isso não é bom. Obrigado. Não sei o que eu teria feito se Osiris não tivesse enviado a mim. Em troca, os adeptos de Osiris podem ajudar a reviver a fantasma. Nós temos um templo secreto na Terra. Leve Sagira até as coordenadas. Vou notificar os adeptos de que você está vindo. Agora que o farol está seguro, podemos nos preparar para o retorno de Osiris. As profecias perdidas estão se realizando. Finalmente irei conhecer Osiris. Verificando. Verificar. Precisar. Posso esperar. Bem-vindo ao Eververso. Thank you.
O que posso fazer por você, Arcan? Os melhores criptoarcas cavam e cavam. E um dia o jardim floresce. O que fez você se alistar? Continue vigilante, guardião. Talvez nunca estejamos tão seguros quanto pensamos. Novos mundos trazem novos segredos. Quando você sussurra para o vago, ele sussurra de volta? Não. Ué? Bem-vindo, guardião. Venha me visitar de novo, guardião. Sem endereço, sem endereço. Quer dar uma olhada, guardião? O Eververso tem muito a oferecer. Demore o tempo que precisar. Posso esperar. Verificando mensagens. Estou procurando pacotes. Por favor, guardião, estamos ocupados. Péssimo barulho. Tudo bem, vamos ver você. Vem cá.
você tem... Bem-vindo à artimanha, jovem. Pode me chamar de Derivante. Aqui você vai competir... O que você acha das novidades? É, não importa. Cala a boca, agora não. A gente tem trabalho a fazer. A artimanha tem sido um sucesso tão retumbante que tô expandindo minha operação. Preciso de alguém como você para fazer isso funcionar. Vai ser perigoso. Qualquer dia desse, estaremos mortos. Mas o risco não é metade da diversão? Se topar, vejo você em breve. Louco. Vai jogar os possuídos pra cima dos seus amigos. Tá a fim de fazer negócios? O Shax não precisa saber da artimanha, beleza? Nada que você fala faz sentido. Não tô com tempo para as coisas.